um vídeo aqui interessante, rapaziada, tá? Os talentos aí que mais floparam no FIFA barra IFC e também na vida real, né? Jogadores que a gente esperava muito e eles não foram tão bem assim. Começamos aqui com o Dele Alli, velho. O Dele Alli não foi como muita gente esperava, né? Ele teve problemas e acabou que ele virou um jogador ok. Todo mundo achava que ele ia ser um craque. Eu lembro quando ele surgiu, mano. E aqui até tem a data aqui, velho. Foi 17 mesmo. Você contratava no modo carreira, ele evoluía e ele virava um dos melhores jogadores do game. Só que ele não rolou. Não rolou. E hoje ele tá com 75, 27 anos, né? 7 anos depois, jogando ainda na Inglaterra. Mas ele passou por outros times e ele não conseguiu se firmar depois que ele teve um bom início na carreira. E agora temos o Bakayoko. Aqui, no FIFA 2018, ele tinha 89 de classificação geral, será? Ou de potencial? Potencial, né? Porque o Dele Alli lá não tinha 91. Então, ele era um jogador bem promissor. Eu lembro que ele era bom. E aí, a razão que ele flopou foi porque ele foi pro Chelsea. É que o Chelsea também tem isso. Eles contratam muitos jogadores. E, cara, às vezes não tem espaço pra esses caras. Eles não dão tempo também pro jogador ali se acostumar com o time. E o time já tá fechadinho. A gente tá vendo agora, tipo, o Chelsea contratou o Andrei, ex-Vasco. Pô, ele chegou lá, já foi emprestado, já voltou, já foi emprestado pra outro time. Tem o Ângelo, ex-Santos também, a mesma coisa, emprestado pra outro time da França. Então tem algumas promessas que eles não conseguem lidar muito bem e acaba que atrapalha a carreira dos jogadores. E olha só como é que tá o Bakayoko hoje, mano. O Havertz aqui, velho, esse aqui, mano, nossa senhora, mano, esse aqui, bizarro, bizarro. Foi pro Chelsea. Até que teve bons momentos no Chelsea. Aí no FIFA 20 ele era um fenômeno, né, de evolução lá, promessa absurda, não sei o que lá. Foi pro Chelsea, muita expectativa, não foi tão legal assim. Agora tá no Arsenal procurando seu melhor futebol. Esse aqui, o Reinier, né, mano? Pô, eu achava que o Reinier ia chegar estourando na Europa, tá? Ele tava naquele time encaixadinho do Flamengo 2019, né? Talvez também isso tenha elevado um pouco o seu futebol, porque o time do Flamengo era muito bom. Todo mundo jogava junto aqui, né, naquele time do Flamengo, né? Acabava também tendo uma mídia maior, né? Não que ele seja ruim, longe disso, né? O Reinier jogava bola mesmo em 2019, mas o time tava muito bem encaixado do Flamengo. E aí o Flamengo consegue uma venda muito boa lá pra Europa, pro Real Madrid, e o Reinier não conseguiu se firmar até hoje. Já foi pro Borussia, já foi pra outro time, tá agora lá no Campeonato Italiano. Essa é a cartinha atual dele, né, no IFC 70, né? Ele tinha um potencial, tipo, absurdo mesmo. E até agora ele tá lutando. Numa dessa ele consegue ainda virar o jogo e confirmar essa expectativa que a gente tinha dele. Cara, quem não lembra desse maluco? Ndombele. Questões é que ele não foi muito profissional, né? Deu uma flopada forte. Odoi, também do... Ó, Chelsea de novo, tá vendo? É o Chelsea, mano. Chelsea contrata muita gente, às vezes, e acaba acontecendo isso, né? Não dá oportunidade. Agora, esse aqui, talvez você não vai lembrar, porque faz muito tempo. Foi 2016. Mano, eu lembro que eu nem fazia vídeo ainda, tá? De FIFA. E eu ia pegar um jogo modo carreira em casa de boa, contratava o Halilovic. O que esse moleque era? Um absurdo no modo carreira não tá escrito. Brabo. Era o novo Messi, sei lá. Mano, absurdo. E ele foi um flop gigantesco. Né? Aqui ele botou a razão que foi causa da mídia, né? Teve uma pressão muito grande. E de fato, né? O Barcelona tem isso, porque simplesmente é o time do Messi. Então, todo mundo fica falando, caraca, é o novo Messi. É o novo Messi. E acaba atrapalhando aí o desenvolvimento dos jogadores. Mas olha como é que ele tá hoje, né, mano? 68. Esquece, não foi nada do que o pessoal imaginou. Arthur, dá até uma pena do Arthur, né? Botou a razão que ele deixou o Barcelona, por isso que ele flopou. Cara, o Arthur do Grêmio, que foi campeão da Libertadores, absurdo. Aí ele foi pra Europa, começou até bem no Barcelona. Mas eu já li na internet que ele teve alguns problemas também extra-campo. Atrapalhou a carreira dele. Foi pro Liverpool, foi pra lá, foi pra cá, foi pra Juventus, se não me engano. E me falaram que ele tava até jogando bem temporada passada. Agora eu não sei como é que ele tá. Mas ele é um bom jogador. Mas realmente, a gente achava que ele ia ser absurdo. Até o Asensio tá nessa lista, mano. Faltou tempo de jogo pra ele aqui, botaram. Mas, cara, eu vou falar, o Asensio, mano, sempre achei ele um bom jogador. É que, assim, a expectativa é que ele ia ser um cracaço. Talvez não, mas ele é um bom jogador, ele é um bom jogador. Eu não considero um flop, não. Esse aqui, nossa. A razão é que ele foi pro Bayern de Munique e acabou se dando mal, né? Agora, pelo menos é o que tá escrito aqui. Renato Sanches. Teve uma Eurocopa que ele jogou Portugal, que ele era um absurdo, mano. Falava, mano, moleque novo, jogando assim. Eu achava, sem zoeira, que o Renato Sanches ia ser um dos melhores do mundo, tá? Um meio campo central brabo, força física, velocidade. Chegava bem no ataque, defendia bem. Só que aí ele teve altos e baixos na carreira, agora tá na Roma. Eu acho ele também um jogador bom, tá? Mas realmente não chegou onde a gente esperava. É o Bailly. É que assim, é tipo o Chelsea. O Manchester United contrata vários jogadores e meio que mata os jogadores, né? Mata o futebol dos jogadores. Eu também achava que esse cara ia ser melhor. Esse aqui eu não acompanhei muito, né? O tal do Cutrone, jogando no Milan, fez 19 ali, um potencial altíssimo. Agora, olha como está o Cutrone, mano. Meu Deus do céu, né? Realmente longe do que as pessoas imaginavam.
O Félix tá nessa lista aqui, hein? E aí, você concorda com o Félix? Falando que a transferência pro Atlético quebrou a carreira dele. Cara, era outro jogador que eu achava que... Nossa senhora. Mano, o Félix vai ser um dos melhores do mundo. Ele é muito bom ainda. Eu acho que o problema do Félix não foi nem a transferência pro Atlético de Madrid, mas sim é que ele não é tão constante às vezes. Ele é muito bom num jogo, no outro ele não joga tão bem. E aí, no outro jogo ele é bom de novo. Aí, no outro ele não consegue jogar. Então, se ele fosse mais regular, ele seria um dos principais nomes do mundo. Eu acho que ele tem uma habilidade muito forte. É um bom jogador. E talvez ele ainda se ache, tá? Porque só tem 24 anos, mano. O Félix é baita jogador. O quê? O Aouar está nessa lista? Caramba, mano. Esse maluco aí até o... Aqui foi 19, tá ali, né? 20 aninhos, mas... Pô, FIFA passado, retrasado, ele era bom no modo carreira. Evoluiu pra caramba ainda e ganhava várias cartinhas especiais, se não me engano, de futuro craque, coisa do tipo. E já botou aqui como flop, hein? Não sei. Não considero ainda um flop. Tem 25 anos já também, né, velho? Tá na Roma. A razão é que ele ficou muito tempo no Lyon, pelo menos tá aqui. Temos o Horn, goleirão. Olha como ele tá atualmente, cara. Meu pai amado. Ficou muito tempo no Colônia. Acabou atrapalhando. Ah, eu lembro desse maluco. Que isso? Ele tá assim? E ele é novo ainda, tá? 21 anos só. Caramba, que caída absurda, né, mano? Claro que essa carta não era dele. Esse aqui era potencial, provavelmente. Não diz aqui, mas deve ser, mano. Mas ele tá assim atualmente. Jovic. Ah, esse maluco eu pensei que ia ser, mano. Ele foi pro Real Madrid, não conseguiu jogar lá. Eu achava que ele ia ser um dos novos grandes atacantes do mundo. E o Real Madrid contratou. E o Real Madrid sempre contrata excelentes jovens e consegue desenvolver. Não todos eles. O Jovic é um exemplo. E também temos o exemplo do próprio Reinier, né? Mas, cara, decepção, hein? Jovic tá com 77 ali. O Zawa, esse já é mais antigo, né? Mas também ele já tá mais velho, né? Dificuldade na carreira, não sei, cara. Não considero. É que assim, eu não acompanhava muito ele lá em 2017. Não sei se ele era considerado, tipo assim, um dos melhores laterais do mundo, promissor, né? Então, não sei, pra mim ele foi um jogador ok. Esse também, achei que ia ser craque, um baita zagueiro, mas foi pro Barça e pum, acabou com o futebol. O Malcom é assim, mano, a razão botaram que ele saiu da Europa cedo, fato. Ele fez escolhas, ele escolheu ter uma vida financeira melhor, não tô julgando ele, e ele foi pro futebol da Arábia Saudita, tá ganhando seus milhões lá de boa, não que ele ganhasse mal antes, mas ele quis ganhar mais e tá tudo bem. O jogador de futebol tem que decidir mesmo a sua vida e, enfim, eles fazem o que é melhor pra eles. Mas ele tem futebol pra render um futebol de elite da Europa, na minha opinião. O Malcom é um excelente jogador. Só que ele decidiu ir pra Arábia Saudita e tá tudo bem. Não considero um flop também, não. Martial, esse sim. Esse eu considero um flop. Porque o Martial, desde lá do FIFA 18, ó, 22 anos, 17, acho que era o FIFA 17. O que esse cara? Era um monstro. No modo carreira, eu lembro que eu joguei um modo carreira e eu contratei. Mano, ele no ataque era destruidor. Chegava 95, 96 lá de classificação geral. Monstruoso. E toda temporada eu achava, mano, o Martial vai voar. O Martial vai voar. O Martial vai voar. E até hoje o Martial segue tentando voar e não conseguiu. E agora é até bizarro ver que ele já tá com 28 anos, tá? O Martial já está com 28 anos, cara. Butland... Eu não sabia que ele era um goleiro promissor. Pensei que ele era um goleiro ok só, vai. Esse também. Flop total. Tá jogando MLS, né, mano? Não, esse aí muito flop. Também veio com grande expectativa. Sancho. Mesma coisa do Malcom. Só que diferente. A mesma coisa no sentido que eu acho que ele tem futebol ainda pra performar muito bem e ser um dos destaques do mundo. Só que, cara, ele foi pro Manchester United e acabou com ele, né? Tava lá no Borussia bem pra caramba. Vai pro Manchester. Pum. Manchester é um cemitério de jogadores bons. É um absurdo. Vamos ver se ele recupera agora o futebol dele no Borussia. Saúl eu considero um jogador bom até, mano. Teve vários problemas de lesões. Talvez ele poderia ser melhor do que ele é, então. Stracocha, goleiro. Já contratei em modo carreira. Ele demorou pra sair da Lazio, botaram aqui. Esse cara eu contratei também no modo carreira já, mano. Nossa, o Warp. Que isso, velho. Ele não vingou. Mano, ele foi pro Bayern de Munique, não deu certo. Agora tá jogando a segunda divisão do Campeonato Alemão. Esse é o overall dele atualmente. Que doideira, 24 anos já. E acabou o vídeo aqui dos flops. O que vocês acharam? Concordaram aí com os jogadores? Comenta aí se faltou alguém também. Tamo junto e até mais.